meus caros dando prosseguimento ao curso de mecânica dos sólidos da Unesp em Ilha Solteira hoje eu vou mostrar um exemplo bem interessante para fazer cálculo de fator de segurança usando critérios de falha eu vou assumir para fazer esse exemplo um estado de tensões já previamente calculado e previamente conhecido eu desenhei esse estado de tensões que eu vou assumir aqui no sistema de coordenadas x, y, z, saindo da lousa. Aqui, no caso, vou fazer todos os cálculos em função de uma tensão de referência, sigma 0, que vai ser uma tensão uniforme. Então, essa tensão de referência, ela vai ser função de uma geometria prévia, do carregamento que eu apliquei e que me deu esse estado de tensões. O que me interessa aqui é daqui para frente, a partir disso, ser capaz de representar o tensor das tensões e com o tensor das tensões calcular as tensões principais, com as tensões principais, ser capaz de aplicar um critério de falha. Para eu aplicar um critério de falha, eu preciso saber inicialmente se o material é frágil ou se o material é dúctil. Se o material for frágil, a gente usa um critério chamado critério de Rankine. Se o material for dúctil, nós podemos usar ou o critério de tresca ou o critério de volmices. Nesse exemplo em particular, eu vou assumir que o material é dúctil, certo? É, vamos lá A primeira coisa que eu vou fazer é tentar escrever o tensor das tensões então aqui dá para a gente ver nessa nesse, nesse problema que eu tenho uma tensão normal na direção x dado por sigma 0 uma tensão normal na direção y também dado por sigma 0 essas duas tensões são de tração e além disso eu tenho uma tensão de cisalhamento no plano x y dado por 2σy. então com isso eu consigo calcular o estado de tensões. O estado de tensões será dado por. O tensor das tensões então desse problema que é conhecido é dado por essa matriz aqui, é? Então, é um sigma 0 de referência multiplicado no sigma x por 1 um aqui, aqui é a tensão de cisalhamento no plano xy, tensão de elementos no plano xy e aqui é a tensão normal na direção y. Lembrando mais uma vez a última linha é zero e a última coluna é zero, indica que eu estou no estado do plano de tensões, mas eu vou fazer todos os cálculos assumindo o, o tensor geral, que seria uma matriz, no caso aqui, 3 por 3. Primeira coisa para aplicar um critério de falha é conhecer quem são as tensões principais, ou seja, quem são as tensões máximas, mínimas e a tensão intermediária. Vou fazer isso ou resolvendo o um problema de alto valor ou resolvendo um círculo de Moore. No caso aqui eu vou fazer usando um problema de alto valor. Então eu sei que as tensões principais serão. As tensões principais nesse problema, então, elas vão ser dadas pela solução desse problema aqui. O tensor das tensões, menos o lambda que são os autovalores multiplicado pela matriz identidade. 3 por 3, multiplicado pelo vetor np que dá as minhas direções principais no fundo é a orientação que eu faço para rotacionar esse camarada para estar num plano onde esse tensor aqui é diagonal isso tem que ser zero para resolver esse problema o que nós temos que fazer é resolver esse determinante então eu achei que determinante que zero menos lambda dois zero dois sigma zero menos lambda, zero, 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 menos lambda, o determinante disso tem que ser igual a zero. Se eu fizer esse determinante, aqui eu posso resolver os autovalores ou usando é, o método dos cofatores, usando o método de, é, de expansão de Laplace, ou então fazendo isso aqui, é, pegando as duas primeiras colunas, é, copiando aqui novamente, fazendo a diagonal principal, menos a diagonal secundária e obtendo uma equação característica. Se você resolver essa equação característica, nós vamos encontrar então as seguintes tensões principais. Vamos encontrar a tensão principal sigma 1, sigma 2 e sigma 3. Sigma 1 é minha tensão máxima, sigma 2 minha tensão intermediária e sigma 3 minha tensão mínima. Principal mínima. Fazendo essas contas, encontramos que 3 σ0 vai ser minha tensão é, máxima, minha tensão intermediária é zero e minha tensão mínima será menos σ0. Então, isso aqui é a solução é, da equação característica resultante desse problema de alto valor. Essas aqui são as minhas tensões principais. Feito isso, e sabendo que o material, então, é dúctil, conhecendo as tensões principais e sabendo que o material é dúctil, eu vou utilizar, então, um critério de falha para calcular esse fator, esse fator de segurança. E esse critério de falha que eu vou usar, inicialmente eu vou fazer via critério de tresca, que é um critério um pouco mais conservador, que dá o limiar do que eu posso solicitar essa estrutura. Para eu aplicar um critério, é, disso aqui, eu tenho que saber qual o material, qual o mecanismo de falha do material. Tá? Se o material, eu estou assumindo que ele é dúctil, ele falha por escoamento. Então, eu tenho que conhecer uma tensão, que é chamada tensão de escoamento sigma E. Essa tensão de escoamento, ela é previamente conhecida. Então, isso aqui é um dado, isso aqui é uma, uma informação fornecida para você. Então, eu vou fazer aqui esse critério de, de falha, então. Então, o critério presca, o primeiro critério que eu vou aplicar aqui, a minha ideia é calcular o valor linear que eu vou ter para a tensão de referência σ0 é, em função da tensão de escoamento. Então, nesse exemplo, o fator de segurança, nesse caso, quando eu quero calcular o valor linear, vai ser igual a 1. Isso tem que ser igual à razão entre a tensão de escoamento com σ1 menos σ3. De onde eu tirei essa expressão? Eu aconselho você aí na descrição do vídeo clicar é, no link da minha página e pegar essa aula de critério de falha, onde lá está explicado em detalhes como é que eu obtenho, qual a teoria por trás para obter essa expressão. Bem, se eu fizer essas contas aqui, em função da tensão é, sigma zero e conhecendo previamente as tensões principais, eu vou tirar aqui de escoamento vai ser igual sigma 1 sigma 1 é 3 sigma menos sigma 3 quem é o sigma 3? sigma 3 é menos sigma tem que tomar cuidado com os sinais aqui né? então é, menos com menos vai dar mais então isso aqui vai dar sigma e igual a 4 sigma 0 daqui eu tiro que essa minha tensão de referência tem que ser igual, a tensão de referência é sigma zero, tem que ser sigma E, que é a tensão de escoamento, dividido por 4. O que significa isso aqui? Isso significa o valor limiar tá Se eu tiver uma tensão sigma zero aplicada aqui, maior do que esse valor, essa, esse problema vai ter, vai ter colapso. Tá? Esse estado de tensões aqui vai ocorrer uma falha. Tá? E essa falha... É, vai ocorrer escoamento. Então para eu ter segurança na, nesse elemento estrutural, eu preciso obedecer essa relação. Daí que é interessante esse tipo de abordagem para você fazer projetos, por exemplo. Se eu tivesse aqui tratando um problema, como eu já fiz nos vídeos anteriores, daquelas estruturas é, onde eu conheço a dimensão, conheço o comprimento, o diâmetro, o tipo de material e assim por diante, eu vou ter toda essa tensão de referência sigma zero em função de uma geometria, esse, se tensão de escoamento em função do tipo de material. Sabendo os valores lineares, eu posso trabalhar isso daqui é, para ter uma noção de qual a dimensão que eu vou utilizar, de qual material que eu vou escolher para minha estrutura operar com segurança. Tudo isso você vai estudar em detalhes nos próximos semestres na disciplina de Elementos de Máquinas e na disciplina de Projetos Mecânicos, onde você vai aplicar toda essa teoria para fazer dimensionamento e projeto de componentes eh, estruturais. Bem, eu posso também utilizar outro critério, né, que é o critério de Von Mises. O critério de Von Mises é um critério um pouco mais arrojado, onde se baseia numa equação de uma elipse, que foi proposto, obviamente, por um cara chamado Von Mises. Ele se baseia inicialmente muito parecido com o critério de Tresca. Então, ele se baseia em você tomar um fator de segurança. Vou assumir que esse fator de segurança ele é um valor linear. No um valor linear, quando o fator de segurança é igual a 1, vai ser a razão entre a tensão de escoamento e a tensão de vomissos. A tensão de vomissos, como é que eu calculo ela? Aqui eu coloquei a tensão de vomícies. Mais uma vez, se você está com dúvida como é que isso aqui é obtido, bem, isso aqui é obtido a partir da energia de deformação. Ah, Aconselho não. você aí nas notas de aula e observar em detalhes como é que eu obtive essa expressão. Bem, para eu fazer o cálculo da tensão de vomícies, eu preciso das tensões principais, que eu já conheço, que já foi previamente calculado aqui. Se eu fizer esses, essas contas, eu vou encontrar, então. Que a tensão de vomisses de será raiz de 13, a tensão de referência. Essa é a tensão de vomisses. Então, substituindo esse valor aqui, eu tenho a tensão de escoamento desse material, que é conhecido, dividido pela tensão de vomisses, que é raiz de 13 sigma 0 Daqui, eu vou tirar o valor linear que eu vou ter, a tensão de referência máxima que eu posso é, é, aplicar nessa estrutura para não ter colapso, será a tensão de escoamento dividido por raiz de 13. É interessante a gente observar que pelo critério é, de Tresca, nessa situação, a, a estrutura falhou. tá Mas, nesse valor aqui, ó, ainda está inferior a esse valor a que dá aqui. Então, o critério de Von Mises é um critério um pouco mais arrojado, eu trabalho um pouco mais próximo da situação limite. Em outras palavras, é, no critério de Tresca, tem situação onde ele falha, no critério de Mises ainda não falha. Por que isso acontece? Porque se você observar é, geometricamente, o critério de Tresca se baseia num hexágono, o critério de Mises se baseia em uma elipse. Não é? Mais uma vez, eu aconselho você. A observar em detalhes esses, isso nas notas de aula é, na parte teórica do curso que você encontra lá no meu site. Certo? Bem, é, esse exemplo é interessante que nós apresentamos os dois critérios que mais utilizados para é, observar falhas em materiais dúcteis e observar quais os valores limiares. E em termos de projeto, outra coisa interessante, dá para gente calcular o fator de segurança. Tá? Então, se você sabe. É, no caso, não preciso considerar aqui um valor de referência. Eu posso considerar um fator, calcular um fator de segurança, eu vou comparar a tensão de escoamento com o nível de tensão que eu tenho numa estrutura. Então eu vou saber se a minha estrutura tem um fator de segurança 2, 3, 4, e aí você vai analisar, como engenheiro, se isso está ou não adequado para sua aplicação, em função também se você tem a informação exata sobre o tipo de carregamento que vai ter, sobre geometria que vai ter e outras informações. É mais. Espero que todo mundo tenha compreendido os, os pontos principais desse, desse exercício, desse problema. É, fico à disposição para tirar uma, eventuais dúvidas ou comentários que você venha fazer. Não hesite em entrar em contato comigo pelas redes sociais ou faça um comentário no vídeo. Obrigado!